Companheiros de viagens, sejam bem-vindos de volta a mais um Vem Comigo por aqui. Hoje embarcaremos numa viagem fascinante por um dos monumentos mais icônicos daqui de Portugal. Eu estou falando da Igreja e Torre dos Clérigos, aqui no Porto. Este conjunto arquitetônico é um símbolo da cidade do Porto e revela um tesouro de história, arte e arquitetura. Vamos explorar cada detalhe deste lugar incrível que encanta tanto a nós como turista, mas também os habitantes locais. Fique conosco até o final para uma visita mais completa e não se esqueça de conferir os nossos vídeos no YouTube para uma experiência mais imersiva. Deixarei o link aqui na descrição. E é claro que antes de começarmos, não se esqueça também de se inscrever aí no canal. Ativar aí o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. E é claro, dá também o seu like, né? Se você está gostando desse vídeo. Agora vamos descobrir juntos a história, os detalhes artísticos e a vida deslumbrante da torre que faz deste monumento um verdadeiro tesouro aqui no Porto. E é claro que eu quero começar, né, contando para vocês um pouco sobre a história desse lugar icônico. É preciso começar, né, desde o começo para que vocês entendam melhor. O projeto dessa igreja da Torre dos Clérigos foi aprovado em dezembro de 1731 pela Irmandade dos Clérigos, né, e as obras começaram em abril de 1732. O arquiteto por trás desta obra-prima é o italiano Nicolau Nassone, né, cuja influência barroca se reflete em muitos dos edifícios históricos aqui do Porto. A igreja se destaca por ser a primeira em Portugal com a planta, né, em formato de elipse, uma inovação arquitetônica que ainda hoje, né, impressiona aos seus visitantes. E uma das características mais marcantes da igreja é a galeria interna, gente, que circunda toda a nave, permitindo aos visitantes uma visão panorâmica e completa de todo o seu interior. E além disso, as grandes janelas permitem a entrada de luz natural, realçando o brilho, né, do esplendoroso retábulo de talha dourada. Embeleza o altar e outros elementos decorativos. A Igreja dos Clérigos foi projetada no estilo barroco, que se caracteriza pelo uso de curvas, ornamentos ricos e efeitos dramáticos de luz e sombra. Como mencionei antes, sua planta em elipse foi inovadora para sua época. Essa forma permitiu uma maior fluidez, né, especial, em contraste com as tradicionais plantas retangulares das igrejas barrocas. Essa estrutura foi desenhada para que os fiéis pudessem participar ativamente das cerimônias com maior, né, proximidades ao altar e à capela amor. Já no seu interior, o grande destaque é a ornamentação em talha dourada. Esse tipo de decoração era comum nas igrejas barrocas portuguesas e se tornou também ainda mais elaborados no norte de Portugal. A talha da Igreja dos Clérigos exibe motivos florais, elementos geométricos e cenas religiosas que criam um ambiente de imersão espiritual e artística. A luz natural que penetra pelas janelas cria um jogo de reflexo, né, sobre o dourado, intensificando o impacto visual de cada visitante. Já a Capela Amor abriga os assentos do coro, onde os membros da Irmandade dos Clérigos se reunia para suas orações e os cânticos. Além disso, a igreja conta com dois grandes órgãos de tubos ibéricos, construídos a partir de 1774 e finalizados em 1779. Os órgãos típicos do barroco português ainda hoje podem ser ouvidos durante os concertos especiais que ocorrem no espaço. O conjunto arquitetônico e a torre icônica, né? A Torre dos Clérigos. Acionado como conjunto anos mais tarde, é o elemento mais famoso
invisível da paisagem urbana do Porto. Sua construção teve início em 1754, seguindo o projeto também de Nicola Nassone, e se concluiu em 1763. A torre rapidamente se tornou um marco da cidade e até hoje é um dos principais pontos turísticos do Porto. E é claro que para os mais aventureiros, né, a subida de 240 degraus até o topo dessa torre é realmente recompensada com uma vistas panorâmicas deslumbrantes da cidade e do Rio Douro. Mas a coisa não para por aí não, pessoal. Mas além da beleza estética, essa torre foi projetada em função prática, né, de servir de torre sineira, né, orientando os fiéis e a população com o toque dos sinos. Com seus 76 metros de altura, a torre foi a mais alta de Portugal durante muitos anos e continua a ser uma das mais altas estruturas históricas dessa cidade. Subir os 240 degraus da torre é um desafio e tanto, mas vale a pena para quem busca as vistas espetaculares do Porto, das suas pontes e do Rio Douro. E chegando com uma curiosidade, né? Tem mais, pessoal, sim, além da beleza, além das vistas que essa torre proporciona, ela também foi concebida para ser um farol visível na paisagem dessa cidade. A ideia era que a torre fosse vista desde longe, né, guiando os fiéis e os visitantes aos seus design esguio e elegante, e que contribuiu realmente para isso. O campanário da torre abriga um grande sino que ainda hoje ressoa por esta cidade. E vamos também falar da Casa da Irmandade e o museu. Além da igreja e da torre, o conjunto dos clérigos também inclui a Casa da Irmandade, que foi restaurada e aberta ao público em 2014. Este edifício é hoje um museu que oferece uma viagem no tempo. Através dos seus corredores e sala, é possível descobrir como era a vida cotidiana, né, da Irmandade dos Clérigos, e observar também uma rica coleção de bens culturais e artísticos. O museu abriga obras que data desde o século XIII até o século XX, incluindo esculturas, pinturas, mobiliário e peças de alvenaria de grande valor. A exposição permanente está organizada em três salas temáticas: Núcleo da Paixão, Virgem das Formas e Imagem de Cristo, cada uma explorando aspectos diferentes da devoção e da arte ao longo dos séculos. Mas a construção da igreja e a Torre dos Clérigos foi um projeto ambicioso da Irmandade dos Clérigos Pobres, né? Uma confraria religiosa fundada no século XII, destinada a cuidar dos clérigos doentes e pobres. A Irmandade desempenhava um papel social muito importante naquela época, apoiando membros do clero que não tinha, né, meios de subsistência. A Igreja dos Clérigos era o símbolo máximo dessa comunidade, sendo seu lugar de reunião e adoração. A localização da igreja também tem um significado especial. O terreno onde ela foi erguida, no Campo do Olival, era na época o maior terreno disponível no Porto, e a sua escolha reflete a importância da obra para esta cidade. Mais uma das curiosidades por aqui é sobre o Nicolau Nassone. Nicolau Nassone, o arquiteto visionário responsável por este magnífico conjunto, passou seus últimos dias em Portugal e, em reconhecimento ao seu trabalho, foi sepultado dentro da própria Torre dos Clérigos, um fato que poucos turistas conhecem por aqui. Seu legado é amplamente reconhecido e a sua influência ainda pode ser vista em várias obras espalhadas por todo o Porto. Mas vamos conhecer um pouco mais a história de Nicola Nassone. Nicola Nassone é um nome central na história arquitetônica do Porto. Nascido na Toscana, Itália, ele veio para Portugal em 1725 e foi responsável por várias obras de destaque na cidade, como a decoração do interior
da Sé Catedral do Porto e também a Igreja da Misericórdia. Embora tenha começado sua carreira como pintor, Nassone se destacou como arquiteto e tornou-se uma das figuras mais influentes no desenvolvimento barroco do norte de Portugal. O fato de Nassone ter sido enterrado dentro da própria torre que ele mesmo projetou reflete a enorme importância que ele tinha para esta cidade e para a Irmandade dos Clérigos. Sua morte ocorreu em 1773, uma década após a conclusão dessa torre. Eventos e atividades nos clérigos. Além da visita regular ao conjunto arquitetônico, a Igreja e Torre dos Clérigos também oferece uma série de eventos culturais e religiosos ao longo do ano. Entre eles estão os já mencionados, né, concertos do órgão, que trazem de volta à vida os magníficos órgãos de tubos da Igreja. Esses eventos também, geralmente noturnos, criam uma atmosfera única, onde a acústica, né, da Igreja se destaca em todo o seu ambiente. A Casa da Irmandade, que hoje abriga museu, também organiza exposições temporárias que exploram a história e a arte sacra de Portugal, bem como a influência da Irmandade ao longo dos séculos. Informações práticas para quem deseja fazer esta visita. Para quem planeja visitar o conjunto dos clérigos, está localizado na Rua dos Clérigos, uma área central do Porto, muito próxima a outros marcos turísticos, como, por exemplo, a Livraria Lelo, a Estação de São Bento, a Avenida dos Aliados e muitos outros. A visita completa ao complexo pode levar mais ou menos entre 1 a 2 horas, dependendo do ritmo e do interesse de cada um. Hoje, a visita ao conjunto dos clérigos custa 8 euros com entrada gratuita para crianças menores de 8 anos. É uma oportunidade única para conhecer um dos monumentos mais importantes da cidade e desfrutar também de uma experiência cultural rica e envolvente. E, além disso, dentro do próprio complexo, você encontrará uma charmosa loja de souvenirs onde poderá adquirir lembranças exclusivas da sua visita à torre e à igreja. E o que mais podemos fazer após essa visita? Após explorar a torre e o museu, recomendamos que você aproveite também para conhecer as redondezas. Há vários cafés e restaurantes nas proximidades, onde você pode parar para descansar e aproveitar a atmosfera única da cidade do Porto. A Baixa do Porto, onde o conjunto está localizado, é uma área cheia de vida, com várias lojas e oportunidades de compra. Então, pessoal, essa foi a nossa visita aqui na Igreja e Torre dos Clérigos, um monumento que é muito mais do que uma simples atração turística. É um testemunho da rica história e da devoção que moldaram a cidade do Porto ao longo dos séculos. Não deixe de se inscrever aí no canal se você ainda não se inscreveu para mais vídeos incríveis sobre pontos turísticos mais emblemáticos do mundo. Compartilha também com quem você acha que adoraria conhecer estes lugares maravilhosos. E se você já visitou a Torre dos Clérigos, conta para nós aqui no comentário como foi a sua experiência. Ative aí o sininho de notificação para receber as notificações e ficar por dentro de todas as nossas aventuras. Se você gostou deste vídeo, compartilhe aí com seus amigos e familiares e deixa também aí um comentário aqui abaixo. Até o próximo vídeo com mais histórias e lugares incríveis para você descobrir. Então, se você está planejando uma viagem ao Porto, não deixe de conhecer a Igreja e a Torre dos Clérigos. É um ponto de parada obrigatório. Uma experiência que mistura história, arte, arquitetura e vistas incríveis dessa cidade. Prepare as suas malas, porque a próxima aventura está para chegar. Até o próximo vídeo com mais histórias e lugares incríveis para vocês descobrirem.